Não julgues para não ser julgado. Essas palavras, aparentemente simples, escondem uma poderosa lição que muitas vezes esquecemos em nossas vidas. Julgar o próximo é algo que parece inato ao ser humano, mas é essencial que paremos e reflitamos sobre as consequências de nossos atos. Ao criticarmos a atitude de alguém sem conhecermos o verdadeiro motivo por trás dela, estamos apenas alimentando a máquina do preconceito e da intolerância. Cada pessoa carrega consigo uma história única, um conjunto de experiências, dores, alegrias e lutas que moldaram quem são. Somos seres complexos, com emoções e circunstâncias que muitas vezes não são visíveis à primeira vista. Julgar alguém apenas pela aparência ou por uma atitude isolada é reduzir essa pessoa a um estereótipo, ignorando sua humanidade e a profundidade de sua existência. Ao nos abstermos de julgamentos precipitados, abrimos espaço para a empatia e a compreensão. Podemos nos surpreender ao descobrir que aquilo que inicialmente criticamos é apenas uma pequena parte de uma história muito maior. Ao invés de apontar o dedo e condenar, podemos estender a mão e oferecer apoio. Afinal, todos nós enfrentamos batalhas invisíveis. Todos nós cometemos erros e enfrentamos momentos difíceis. E quando percebemos que todos estamos sujeitos a essas experiências, surge uma oportunidade valiosa em a de cultivar a compaixão. Ao invés de julgar, podemos ser aquele ombro amigo que escuta, que acolhe e que busca entender. A moral da história é que nossas palavras e ações têm um impacto significativo nas vidas das pessoas ao nosso redor. Se desejamos ser tratados com compreensão e respeito, devemos começar por oferecer isso aos outros. O caminho para uma sociedade mais justa e harmoniosa passa pela renúncia ao julgamento apressado e pela busca pela empatia. Então, antes de emitir um julgamento, lembre-se de que não conhecemos a jornada completa de alguém, nem todas as suas lutas e desafios. Sejamos humildes o suficiente para reconhecer que somos todos falíveis e que cada um de nós merece ser visto e compreendido além das aparências. E assim, poderemos construir um mundo onde a compaixão reine, abrindo portas para uma conexão verdadeira e duradoura entre todos nós. Essa foi mais uma mensagem que pode salvar uma vida. Cortesia do amigo, o Mensageiro da Paz. Texto jornalista Adriano Teixeira.